Vamos lá para mais uma resenha no canal. Qual é a história sobre Bruno Henrique que saiu na imprensa mineira? Se não me engano, foi divulgada no programa 5 Minutos de Galo da Rádio Liberdade que o Atlético Mineiro estaria interessado em contratar o jogador. Vou explicar a situação do Bruno Henrique para vocês. Sei que é chato ficar pedindo, mas já vão se inscrevendo no nosso canal para não perder nada por aqui. Vamos lá para o que interessa, então. A situação com o Bruno Henrique é a seguinte. Ele está no último ano de contrato com o Flamengo e a partir do meio do ano pode assinar com qualquer time sem custos. O Atlético Mineiro sabe disso, mas também sabe que o Flamengo e o próprio jogador têm interesse em renovar o contrato. Por isso, é improvável que ele saia do Flamengo. As partes ainda não estão negociando, mas já existe uma sinalização de ambas as partes para a renovação. Há rumores em Minas Gerais de que o Atlético Mineiro tentaria contratá-lo caso o Flamengo não renovasse, mas isso é improvável. Enfim, Bruno Henrique deve permanecer no Flamengo. Quanto ao time, eles estão se preparando para o jogo de quarta-feira contra o Maringá na Copa do Brasil, onde precisam marcar pelo menos 3 gols para avançar. É uma questão de honra para o Flamengo continuar na competição e eles precisam vencer bem. Vamos torcer para que consigam fazer muitos gols. E aí, meus rubro-negros, deixem para mim seus comentários. O que vocês acham desta situação? O Bruno Henrique sairia do Mengão? Concordam com essa possibilidade? Ou os dirigentes têm que fazer de tudo para ele ficar? Deixe também aquele like e se inscreva no canal. Obrigado pela audiência. E já vamos deixar também para você outro vídeo na tela, com outra notícia quentinha para vocês. Agradeço pela audiência e trarei qualquer novidade em primeira mão. Se quiserem entrar no grupo do WhatsApp para trocar uma ideia sobre o Mengão, vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês. Um beijo da Soraya.